Bem pessoal, hoje eu queria começar aqui é, falando um pouco de Query Store para vocês. Então mostrar esse novo recurso do SQL Server 2016, onde traz a facilidade de monitorar, gerenciar e ter toda a visualização de problemas de performance no seu ambiente por banco de dados. Então na verdade foi uma feature que veio aí com 2016 e eu acho que para todos os administradores de bancos de dados é, é um must para vocês estudarem então na verdade como funciona é aqui eu estou utilizando a library do dba tools né eu acho que eu já tenho falado eu falo bastante dessa dessa library eu acho que todo mundo deveria gastar os seus seus minutinhos aqui em dba né então essa library é uma library de PowerShell são semideletes de PowerShell é, feitos teoricamente para quem trabalha com banco de dados uh, SQL, nesse caso, tanto para fazer migração, como melhores práticas, como visão de produtos, enfim. Então você tem um command index aqui com mais de 300 comandos em PowerShell. Então você simplesmente precisa só instalar e aí você tem isso dividido por, por tipos, né? como a gente pode ver: utilitários, backup e restore conectividade, export, por aí vai, tá? Uma das que eu estou utilizando nesse caso aqui é a GetDBADB Query Store Options, so, na verdade, então, eu estou puxando aqui na minha instância de 2016 um Alt Grid View para ver se, se o meu Query Store está configurado, né? Então, eu tenho configurado em todos, é, é, exceto o model, está todo mundo configurado aqui. E caso eu queira configurar, pessoal, em todos os bancos de dados de todos os meus servidores, de todo o meu servidor, como isso é, é fácil. Então, eu estou fazendo aqui um, um state, eu estou mudando o state por banco de dados para read-write. Então, eu vou tanto receber... Eu vou receber a escrita dessa informação dentro. Eu tenho um flush interval de mandar essas informações para dentro do meu banco de dados de forma síncrona a cada 600 segundos. Eu tenho a coleção, ele é coletado a cada 10 uh, minutos, nesse caso, o max size de 1 GB. Para capturar qualquer tipo, o cleanup é automático e vai seguir a quantidade de dias. É... E o stay query threshold como sem, e aqui eu estou pegando todos os bancos de dados, excluindo o model. Tá? Então, aqui eu posso setar por instância, a minha instância 2016, mas se eu quiser fazer uma brincadeira aqui, eu posso fazer um for lookup e adicionar todos as minhas instâncias utilizando o CMS. Ou eu posso utilizar um txt, ou eu posso popular isso de uma outra informação, popular isso dentro de um forite com todas as minhas instâncias e rodar o query store e habilitar em todos os bancos de dados. Uma vez habilitado o query store em todos os bancos de dados, o que eu consigo ver aqui dentro é que eu vou ter uma nova camadinha, um novo carinha chamado query store, debaixo do meu banco de dados. Né? Então, está aqui debaixo do meu banco de dados Adventure Works New, eu tenho o query store. Né? Então, se eu abrir o Query Store aqui, eu tenho, teoricamente, seis reports tá? por padrão. Eu tenho, tenho, acho que um dos mais famosos é queries e planos em regressão, consumo geral, é, recu top, top recursos, é, consultas que foram forçadas por planos, caso a gente force, é, consultas com alta variação, ou seja, que variam demais o seu plano. E aqui você pode ter um overview da da query durante o período de captura. Então vamos dar uma olhada aqui no Regressed Queries. Então, vamos pegar um exemplo aqui. O que, que eu vou fazer? Eu vou aqui em Configure. E eu vou pegar os últimos 15 minutos. Eu vou dar um apply. Eu vou dar um OK, isso aqui vai mudar um pouco. Talvez eu consiga capturar uma query que tenha mais de um plano. tá? Eu vou diminuir um pouco mais o meu threshold para cinco minutos. Vamos ver se eu acho alguma coisa aqui. É, então não. Eu tinha feito uma demonstraçãozinha mostrando, ó, aqui ó, esse caso é perfeito. Né, então, se a gente dá uma olhada, essa consulta especificamente tem diversos planerias. Então ela gerou diversos planos. Então, vamos vamos dar aqui a a, a, a seguinte opção de que o plano 280 depois que a gente né, analisou e fez um, um review, esse é o melhor plano para aquela consulta. Então, eu posso vir simplesmente aqui em Forced Query, eu aperto esse cara e a partir de agora todas as consultas que forem geradas para essa, para essa procedure, para essa query específica que tem o mesmo footprint, o mesmo hash, ela vai gerar aquele, ela vai executar obrigatoriamente aquele plano, tá? É, eu posso trocar também. Eu posso falar que esse cara é o novo, né? então eu posso dar uma force aqui. Né? Depois eu posso vir aqui e forçar o 279 para ser o plano que eu quero forçar esse plano. No 2008 R2, 2012, enfim, a gente utilizava o, o Plan Guide né? e agora na verdade você tem uma hint. De use plan e você passa o XML do plano e aí você passa a utilizar esse plano como priori. Tá? Então aqui eu posso ver a regressão, eu posso ver por métrica de duração, por CPU e por aí vai. Então aqui facilmente vocês viram que eu setei e aí vocês podem ver que esse cara aqui aparece agora com plan forced e yes, né? Então agora ele é um plano forçado. Toda vez que essa query executar ele vai utilizar aquele plano. Olha o quanto é fácil identificar planos com regressão agora. Você pode ver o overall spectrum do seu servidor, então aqui se a gente vier em configure e ver não somente, mas no último dia, ver como essas curvas estão, então a gente consegue ver que a gente tem vários picos de execução, então a gente tem aqui entre 4 e 5 da tarde uma execução entre 5 e 6, né? um intervalo de uma hora, 5, 6, um uma quantidade maior de execuções, então a gente pode clicar aqui e vai para as minhas top né, consultas por pelo banco de dados. Então aqui eu consigo ver a utilização e quais são as queries que estão sendo utilizadas. Tá? Eu posso clicar no meu top resource. Tá? Aqui eu vejo os meus recursos mais utilizados, por duration, por quantidade de execução. Olha só o quanto isso aqui é fácil, pessoal de olhar. Quais são os planos, qual a sua execução? Você pode ver por todos os outros, mas eu gosto muito de olhar pelo memory consumption. Ou seja, consultas que têm diversos de medo estão dando um memory grant grande, certo? Aqui eu consigo ter essa visão, eu consigo configurar para não só top. Enfim, aqui eu estou pegando top 25, eu posso pegar top 10, top 5, enfim, posso pegar um top 5 aqui. E aqui eu consigo ver as grandes maiores queries em relação a CPU. Se eu tenho um CX Packet muito alto, acho que esse é o primeiro cara que eu vou acabar dando uma olhada aqui. Né? Bem, já que eu forcei um plano, se a gente vier aqui Queries with Forced Plans, o que eu vou conseguir ver, é a Query ID, com o texto, com esse texto, ele foi forçado pelo plano 279. Então aqui eu tenho um plano 279 e eu tenho um período de execução com o tempo. E qual é a minha query. Ah, então aqui eu consigo ter toda a rastreabilidade dessa informação. E se eu quiser pegar essa query. Que na verdade ela tem um query aí de 3. Olha só que legal. Eu consigo vir em Tracked Queries. Digitar 3 aqui. Ok. Eu posso vir em Configure. E aqui eu estou pegando o último dia. Mas eu posso pegar os últimas semanas. Eu acho que eu tenho uma rastreabilidade de últimas semanas aqui. Eu tenho que colocar um número do ID. Perdão. Última semana, era só que legal, pessoal. Eu tenho um histograma de execução aqui. Eu estou pegando a média embaixo, o tempo, então os dias de execução. Qual é a nuance? Qual é a explicação? Qual é a visualização desse meu plano? Dessa minha consulta durante o tempo, né? E aí vocês podem ver que tem um cara marcado aqui que é o 279. Que na verdade, se a gente clicar aqui, é o plano forçado. Tá, eu consigo ver isso tanto na parte de reporting, mas eu também posso. Né? Em vez de consultar as minhas DMVs como antigamente eu consultava, eu posso utilizar as DMVs do Query Store propriamente ditas para poder fazer isso. Então aqui eu simplesmente vou buscar as informações de storage, né? então de configuração do banco de dados especificamente que a gente tinha feito anteriormente caso eu precise configurar o Query Store por TSQL, esse é o comando, então, é um alter database set Query Store equals on, e aí você tem é, toda a sua política de, de retenção, flush interval, tamanho de banco de dados, captura e por aí vai, né? Aí aqui eu estou habilitando o modo de cleanup automático, e estou habilitando para read write. E aqui eu começo, né, por exemplo, se eu quiser achar quais são as 10 consultas né, que mais ocupam por quantidade de execução. Então está aqui, olha só o quanto é fácil. Ele me retorna o text, o query ID, o text o plan ID né, e o tempo de execução. Se eu quiser pesquisar a quantidade de número de execuções por cada consulta, eu vou pegar aqui algumas DMVs de query store e vou ter esse retorno aqui por instância, quantidade de counts. Se eu quiser pegar queries que possivelmente são candidatas, né, para o que chama de forçar planos, né, o planos de candidatos. Então se a gente pegar por exemplo aqui esse get customer by first name, ele tem dois plan IDs. Então talvez se a gente analisar esse cara, esse poderia ser um cara interessante para ser analisado, é aonde query ID dele é quatro, né? Então vamos pegar aqui mesmo, vamos dar uma olhadinha nele. Então eu vi um track de queries aqui quatro, vou configurar esse cara aqui pra último dia, mas não, mas última semana é o 4, aqui, né? E vamos ver se ele gerou mais de um plano. Olha, ele gerou mais de um plano. Olha que legal. Então ele me gerou um plano com média de 100, que é um scan ou um kilo cap. Então, nesse caso, né, é mais interessante, pela maioria das vezes, utilizar um scan aqui no caso do que um foritilo lookup. Então, supondo que para esse plano seria melhor. Então, eu vou dar um force plan e a partir de agora eu vou utilizar sempre um index scan para aquele meu footprint da consulta. Então, olha só quanto foi fácil retornar essa informação. Posso ter informações detalhadas da, das consultas mais executadas em um período de tempo. Está aqui, já com XML, com todas as informações. Queries com múltiplos planos no, no último intervalo de hora. Né? Então, eu tenho todo um espectro de DMVs para me ajudar. A ter essas informações de do query store com as DMVs, né? Então eu queria mo só mostrar rapidinho para vocês essa opção, pessoal. Eu acho que é uma das é um dos recursos de 2016. Se quando a gente faz essa imersão e quando a gente faz esse essa, essa mudança de um ambiente de 2012, 2014 para 2016, essa é essa uma das features que mais impactam positivamente é, um ambiente como um todo para fazer para fazer manutenção é Gerenciamento de patching, ou seja, quando você está fazendo uma modificação em código, então você pode rastrear como sua consulta era antigamente, como ela vai performar depois disso. Caso você tenha saído de um 2014 para um 2016 ou um 2012 para um 2016, onde o seu cost estimator ele mudou, então é interessante rastrear. Então, cada mudança dentro do seu ambiente você pode rastrear utilizando o Query Store. Tá? Então fica a dica aí de vocês utilizarem o Query Store, eu acho que é super pertinente, e é um must para vocês, uh, vocês analisarem. E aí, assinem o canal, deixem seu comentário. E aí aqui nas informações eu vou deixar o link tão, não somente da, dos scripts que eu fiz aqui, mas também de alguns recursos para vocês darem uma olhada um pouco mais a fundo, caso vocês desejem. Tá? Então até mais, pessoal. É isso aí e obrigado. Nos vemos na próxima.